Salve, salve rapaziada, pra quem não me conhece, eu sou o Saulo e Manos, vim aqui dar um recadinho antes do vídeo começar. Esse final de semana, sexta, sábado e domingo, tá rolando um sorteio especial pra quem depositar no CSGONET usando o cupom SONHO. O sorteio especial é dessa Huntsman Ruby, que vale 10 mil reais. Dia 12, 13 e 14, sexta, sábado e domingo, quem depositar no CSGONET nesses dias participa do sorteio do final de semana, que é essa Huntsman Ruby, super linda, maravilhosa, perfeita. E além do sorteio do final de semana, você participa do sorteio mensal também, né? De uma M4A4 HAL, mais 10 facas Crimson Web no valor de 77 mil reais. CSGO.net, cupom sonho, o link tá aí na descrição. Participe do sorteio dessa rubizinha aqui, que se ela for sua, que sonho realizado, hein, irmão? Tamo junto, bora pro vídeo. E o super sorteio mensal do mês de janeiro conta com uma M4A4 HAL Float 0.17 e mais 10 facas Crimson Web. Duas Butterflies, duas Karambits, duas M9s, duas Skeletons e duas Talons, totalizando mais de 77 mil reais em skins. Para participar é muito simples, basta utilizar o cupom SONHO no CSGO.net e preencher o formulário que o link está aí na descrição. Cada dólar depositado é uma chance de ganhar. Boa sorte a todos. Vamos lá, clã, 3, 2, 1, pay. Ou eu jogo palastrar, velho? Tem a opção de jogar pra lastrar. Tipo, tentar matar na Zeus, tentar matar na faca. Foda-se, nós não vai classificar pro Major. Pegando. Não, vamos dar a vida. O Smurfão tem um sonho, velho. Smurfão, tu falou que há mais de 26 anos não tem como ser atleta. 26 anos, atleta, CS é um esporte, velho. Então, tipo, um jogador de CS profissional é um atleta. Tu tá com 70 anos, tu tá querendo ir pra Major, mano? Não dá mais, velho, não dá mais, velho. Mas eu tenho um sonho. Não, não, sonho dá pra ter, velho, a não ser... Tipo, dá pra nós treinar 24 horas por dia e virar o Fallen em 2 dias, tá ligado? PicPay, cupom sonho, 100 dólares, 100 vai virar 135 e chama. E quem que vai ser um in-game leader? O Smurfão, velho. O jogador mais experiente, né? Joga CS há 29 anos. Foi um dos founders do CS. Ele tem uma medalha no jogo de founder. Nossa, a roleta dele é diferente, mané. Todo mundo empatou, a gente tem um sonho. Ganhamos! Tá lá, velho. É, gastamos 50, mas voltou 40. Tá bom. Gastamos 50, mas voltou 40. Valeu, valeu. Uma AK Frontside Mist. Uma M4 Decimator. Uma... Alpia Teres. Cadê a Alpia Teres que eu tinha visto aqui? E, na verdade, a gente gastou 15 dólares do saldo real, né? Vamos lá, Clay. Ele falou que ele nunca teve faca. Essa seria a primeira dele. Tentar realizar o sonho do menino de ter uma faca, velho. Um dólar. 34 tiros de 0,82% de chance. Que fé, meu lindo. Que fé, meu lindo. Dá pra sonhar, clã? Precisa ser um 99992. 9918, pelo menos. Vai devagar, Saulinho? Como assim mesmo? Aumenta, Saulinho. Vamos sonhar, pô. Vamos sonhar. Ainda tem 40 tiros, 37, 36, 35, 34, 33, 0,95, Saulo. 2! Vai lá, mano, já ganhamos 50 doll pra ele aqui em outras skins e ainda pegamos a faca. Dá pra sonhar com uma luva? 1,44? Foi quantos por cento? 0,82% de chance de vitória. Bora, vamos querer. Vamos querer. 97, 78 e 21.
34, 94 e 89, meu Deus. Então paga a luva também, meu lindo. Saiu de INV completo, irmão. AKM4 Alp Faca Luva. A Provebile da Luva 91, nem precisava ter ido tão forte. Saiu de Faca Luva Alp M4 AK e P250. Decimator, R$56. AK Neva Frontal, R$62. Ainda tem tudo isso aqui pra chegar. Dá pra gente tirar uma base de quanto que a gente forrou pra ele aqui, velho, ó. P250 Bengal Tiger. Provavelmente vem essa FT. A Alpe Ateris de 10 dólares vem como? Deve ser na casa dos 50 e poucos também. Não tem nenhuma de 50 e poucos, então provavelmente essa daqui de 66. A faca, a Navaja Forest Lead Patch, vai vir Field Tested e vale 458. A luva Field Tested também, valendo 265. A M4 mais 56. AK mais 62. R$972. $200. E a gente depositou pra ele 100. $100 virou 200, sendo que ele só queria ter uma faquinha. Caramba, ele tá com um provérbio bonzão, hein? Olha. Então, guys, csgo.net, cupom sonho, 35% de bônus no seu depósito, mais um sonho realizado, vamos ver o que ele falou. Que good, cê é louco, vamos, é o rei do profit, que profit god, forrou no norte, valeu, Saulinho, brabo demais, que isso, cê é louco, tô em choque, obrigado, Saulão, que isso, valeu demais, tá feliz pra caralho, mais um sonho realizado aqui na live. csgo.net, cupom sonho, 35% de bônus no seu depósito. É nóis!